Pode parecer mentira a história de pescador, mas eu não conto mentira, é verdade, sim, senhor. Sob a sombra da paineira sempre brinco beija-flor, quando a primavera veste o sertão com sua cor. De manhã o sol clareia, beija sua terra, amor. Tô morando na cidade, mas essa triste saudade mora nesse cantador. Um rio manso refresca a tarde quando é calor, cantando às suas margens um passarinho cantor. Violeiro e viola, melodia e trovador, o artista e a arte, as raízes de valor. Se o senhor não viu, não sabe, vá lá ver, não acabou. As cores da natureza, o milagre da beleza que a mão divina pintou. Preso no brilho da lua, o meu olho já ficou. Por causa de uma morena, esse caipira chorou. Mas a solidão não nasce onde a alegria brotou. Eu cantei para as estrelas, logo essa dor passou. O meu sertão é remédio para peito sofredor. Quem canta a tristeza espanta, por isso o caipira canta pro sertão que lhe ensinou. Não conhece a beleza de um cafezal em flor. Parece um tapete branco que a natureza bordou. O arrozal no banhado, cor de ouro madurou. Mas vale bem mais que ouro nas mãos de quem lhe plantou. Aqui o frangão, aqui ó. Oh, asqueira, hein? Hoje vai ter um franguinho caipira aqui, né, daqui, ó. Gente, quem é que gosta de um franguinho caipira? Eu mesmo adoro franguinho caipira, hein? Minha cunhada perguntou pra mim aqui se eu queria um churrasquinho aqui ou queria um frango caipira. Tá na roça, tem que comer um franguinho caipira, né, Marlene? Verdade. Tô de bom, né? Eu queria um frango caipira, né? É. Pra quem caipira é difícil de comer, né? A gente mora na cidade, né? É, quem mora na cidade é. É. A cerola colhe hoje, Marlene? Terminei de colher. É? Fazer um suquinho? Fazer um suco pra nós tomar. Aí, ó. Maravilha, tudo natural aqui, hein, gente? Sem veneno, sem nada. Tudo caprichadinho, ó. Tem um gatinho aqui, ó. A água tá pelando, Zaguinho? Tá pelando. É? Marlene, vocês querem frango caipira para vender também ou só pro gasto? Na verdade, a gente é mais pro gasto. Mais pro gasto. Aí alguns amigos, às vezes, querem comprar, a gente acaba vendendo, mas é mais pro consumo mesmo. Só pro consumo mesmo, né? Ali tem um porquinho também que eles criam, gente. Tem uma vaquinha que eu já mostrei ali. Tem de tudo um pouquinho aqui na chácara. Chácara do Zaqueu aqui dá 4 mil metros, você falou, né, Zaqueu? É, 4 mil metros, gente. Já dá pra se divertir bastante, né? Olha o gatinho. O gatinho chegando perto, ó. Tá querendo. Espera, gatinho. Não tá pronto ainda, não.
pude ver através este véu da saudade, imagens da infância na minha pequena cidade. Esse... Já tá tudo picadinho, Marlene? Já tá lavado, picado. Agora a gente vai refogar. Coloquei uma panela com uma colher de banha, coloquei uma colher de colural. Ah, você faz com banha? É, com banha. Oh. Banha produzida aqui do porco também. Aqui do porco, hein? Aqui da chácara. Bom, gente, quem gosta de um franguinho caipira, convidado para almoçar com nós aqui hoje. Agora vamos... Umas duas colheres de alho já macetado. O alho é à vontade, né, Marlene? É. Primeiro, o gatinho tá só assistindo. Aí a gente espera dar uma fritada no alho e no colorau. Aí, gente, fala pra nós aí como é que vocês fazem o franguinho caipira. Aqui a Marlene faz assim, com colorau. Fritando, né, Marlene? Na banha, o alho, né? E depois o colorau, né? Isso. Aí, após ter fritado, a gente coloca o frango já picado. É, gente, esse franguinho é bem novo, né, Marlene? Bem novinho. Tem o quê? Quantos meses? Ele deve ter uns 5 meses. 5 meses. Tá bom? O frango caipira, pra ele ficar bom, é depois dos 6 meses, né? É, sim. Aí, após refogar, a gente coloca o sal a gosto também. Isso aqui é a Marlene, Maria Helena, lá do Guarani, né, Marlene? Morava no Guarani. Foi professora há muitos anos, né, Marlene? Isso, agora aposentei, aí tô dedicando ao meu fogão a lenha agora. É, agora tá vivendo um pouco a vida aqui. Aqui na escola não é fácil não dar aula pra criançada, né? Não é, isso, ainda mais eu que dei 32 anos. 32 acho. Anos, de professora. Isso. E agora compraram uma chacrinha aqui e estão curtindo aqui. Lá tá o Zaqueu, lá na lida. Hoje ele tá passando veneno no feijãozinho, ó. Aí mexe bem, e como ele é um franguinho novo, eu vou tapar e deixar ele cozinhar. Ah, não precisa nem de pressão, né, Marlene? Não, nem de pressão, isso aqui é direto na panela normal. Quando é galo, galinha mais velha, você faz na pressão? Aí na pressão, galinha, galo, né? Uhum. Agora franguinho novo, pode fazer direto na panela normal. Direto na panela normal. Panelona grossa, né? Panelona de alumínio batido, né? Sim. Ó, gente, o fogãozão tá aqui a todo vapor. E só aguardar aí o franguinho caipira aqui na Chácara Martins hoje, hein? Ô Mariana, o que você vai fazer para acompanhar com esse frango? Vou fazer um arroz, um feijão, uma polenta. Vai fazer uma polenta? Sim. Ei. E daí um frango, um suco de acerola. Suco de acerola. Colhido agora sim, olha que acerola, hein, gente? Olha o tamanho dessa acerola, gente, olha. Bem grandona. Ó. Caprichado. É isso. Dá uma mexida, tá mexendo. Não se mexeu. Como é que tá o franguinho? Será que tá bom, Marlene? Não mexida pra ver, né? Ó, já tá bem refogado. Mas... O tempero você coloca depois. O cheiro verde, né? Cheiro verde. Sim, depois. Ó, já tem sal, já tem alho, né? Uhum. Só o cheiro verde. Tem o colorau, né? Sim. O cheiro verde vai ficar. Ó, gente, não é o fogão que é muito alto, não. É a Marlene que é bem baixa, lá. Olha lá. Com certeza. Você tem quantos metros, Marlene? 1,5. 1,5 metros. Aí depois que ele refogou bem, a gente coloca água, só que põe bem no cantinho assim, pra não ficar em cima da carne. Coloca no cantinho, dá mais uma mexida. Pra não lavar o colorau também. É. Dá mais uma mexida. Experimenta o sal. Né? Aí tampa e deixa cozinhar agora. Beleza, pura. Pessoal que assiste o canal Simplão de Tudo, gente, faz seus comentários aí. Fala aí como é que você faz frango caipira, onde você mora, o estado,
até o país, né? Pessoal lá dos Estados Unidos comentando também aí nos nossos vídeos, Portugal, vários países aí assistindo o canal Simplão de Tudo, hein? Dia a dia da roça. Esse aqui eu tô cortando uma abobrinha aqui, ó. Abobrinha não, abobrona aqui, ó. É. A abóbora tá madura, Zé. Tá madura. Vai fazer que jeito essa abóbora aí? Vai fazer refogada, né? Ah, vai fazer refogada. É, muito bom. Vai, gente. Aqui é moda mineira, né? Moda mineira. Abóbora madura? Madura. Pra comer com frango, e a Marlene vai fazer uma polenta depois também. Marlene, o que é isso aí? Esse daqui é caxi. Caxi. Ó, gente, quem já comeu caxi? Ó. Dá pra fazer ele afogadinho, né? Parece uma purunga, né, Marlene? Parece uma purunga. E é molinho pra comer? Molinho. É? Bem mais mole do que chuchu e mais gostoso. É? Ó, gente, quem não conhece o caxi. Vai fazer hoje, Marlene, o caxi? Hoje a gente não vai porque a gente vai fazer a abóbora aqui, ó. Ela já tem abóbora, né? Uhum. É. Já foi picadinha, agora vai ser temperada. Vai ficar uma quibebe. A quibebe. Isso. E o frango, como é que tá? Tá quase bom? O frango tá quase bom já. É? A gente vê mais pelo pé, né? Aí começa a soltar o corinho do pé, você falou, né? É. Ó, ele já tá no ponto já. Já tá no ponto. Só colocar o cheiro verde agora. Só colocar o cheiro verde. E o cheiro verde, tem aí? Tem. Vou atrás. Vai colher lá na roça ainda. Colhei lá na horta. Na hora. Aquela cebolinha. Ó, gente, tirar daqui na hora. Pra poder fazer o tempero. Ó, tirei um maço de cebolinha. Aí nós vamos tirar a salsinha. Tem de tudo um pouquinho aqui na horta, né, Marlene? Tem. Olha, lá embaixo tem um pé de europonóvis bem grande. Aqui o pé de coloral. Ó, pra vocês verem que bacana, né? Marlene, coentro não tem, não? Coentro não tem. Coentro tem é bom também, né? Salsinha, cebolinha. Isso. Isso aqui é manjerônimo? É, manjerônimo. Você coloca no frango também, não? Frango também. Pode colocar o galho inteirinho, pode colocar ele picado. Sim. Ó, já tem uma aranha bem lá, lá. Eu li uma aranha lá. Ó, gente, tudo fresquinho, da hora. Aquele é o que, Marlene? Isso aqui é inhame? É inhame. Ah, só pra jogar água da pia aqui, né? Isso. Agora vamos pôr uma pimenta. A gente pode pôr pimenta verde, madura. Ó, o pezão de pimenta bem carregadinho. Pé de pimenta. Que pimenta que é essa aqui, Marlene? Fica dedo de moça, será? Eles falam dedo de moça. É. Tem madura e tem verde. Isso. É ardida essa pimenta? Ela é um pouco, mas eu tiro a semente daí. Não arde muito, não? Daí já não arde. Esse é o cheiro verde que nós vamos picar e colocar no frango. Bora lá, gente. Acompanhar ali. Um frango caipira aqui na chácara hoje, hein, gente? Um luxo, hein? Um franguinho caipira. Hoje é domingo. Hoje é dia 11, Marlene? 10, né? Hoje é 10, né? 10 de abril de 2022. Estamos aqui na chácara da Maria Helena. Quando o galo carijó solta o canto no buleiro, pula em pé que já é. O casal trabalha unido na cozinha, né, Zaqueu? Um fazendo frango e o outro de fazendo abobrinha. Capricha nessa abobrinha, viu? Capricha na abobrinha. Aqui sim. Aqui sim, né? O rio fez o seu ler. Então, olha o cheirinho verde aqui. Pimenta madura, pimenta verde, cebolinha. Salsinha. E só? Não, aquele outro lá. Ah, o manjerônimo? É, e o manjerônimo no meio também. Tudo picadinho, agora nós vamos deixar ele finalizar. Olha, gente, tem caipira, que delícia, hein? Ó. Sem pressão, só na panela. Só na panela, né, Marlene?
Fica mais gostoso assim, né, Marlene? Bem mais gostoso. Aqui na panela de pressão, né? Isso. Sanguinho molinho, novinho. Tá pronto, só o seu filho. Já tá pronto? E a polenta? Você vai fazer? Já tá aí. A polenta tá aqui. Pode estampar. Ah, nessa panela vermelha aqui? Não, lá de cá. Ah, na outra ali? É. Ah, tá aqui a polenta. Ah, opa, aí entra a água. Ó, gente, a polentinha. Acompanhar aqui com o frango caipira. Você gosta daqui, o polenta do frango caipira? Bom demais, né? Bom, né? Oh. Pessoal, nós estamos aqui em Mamborê, hein? Aqui na Chácara do Zaqueu e da Maria Helena. Olha o lugar que nós estamos aqui, gente. Que lugar bem gostoso, ó, para vocês verem. Vou mostrar para vocês verem aqui a parte de fora aqui, ó. Ó. Ali embaixo ali tem uma matinha, tipo uma reserva. Pessoal que assiste o canal, simplão de tudo, hein? Um abraço para vocês aí. Vai lá curtindo nossos vídeos, dando aquela força. O YouTube tá indicando nossos vídeos, gente. E assim que a gente puder, a gente vai estar mostrando mais variedade aí, né, gente? Que nem nós fomos lá para Minas Gerais, né? Mas quer ir lá para Mato Grosso também, Rio Grande do Sul. Conforme for dando certinho aí, a gente vai viajando aí, vai mostrando para vocês aí. Um pouco aí, diferente das culturas caipira, né? Rio Grande do Sul é de um jeito, Mato Grosso é de outro jeito, Minas Gerais é de outro jeito, Paraná é de outro jeito, tudo tem seu diferencial, né? Nem, por exemplo, lá em Minas Gerais, é tipo lá é a terra do queijo, do piqui, né? Rio Grande do Sul, lá o pessoal gosta muito de costela assada, né? E aqui no Paraná também tem as suas iguarias também, né? Mas todo lugar aí, com certeza, o pessoal curte aí o frango caipira, né? E principalmente feito no fogão a lenha, né? Parece que fica mais saboroso ainda, hein, gente? Delícia, é caipira, hein? Ó, pra você ver. Ó, fechado. Eu saí pela porteira do mundo em felicidade, só levando na algibeira a danada da saudade. Entrei num lugar estranho que eles chamam de cidade, com tanta mentira solta que assustou minha vida. Beleza, pessoal, vamos almoçar aqui agora. Tomar um suquinho aqui de acerola, uma abobrinha, pra quem caipira, uma polentinha que a Marlene fez, um arrozinho, um feijãozinho. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deus abençoe a todos. E fizeram uma zoeira quando viram minha mala, desdenharam minha roupa, da botina nem se fala. Tiram tanto da camisa só porque não é de malha, minha calça de xadrez e do meu chapéu de palha. Me chamaram de matuto, não quiseram nem saber se o gosto que eu tenho é direito alguém ter. Pra roubar minha carteira, que dentro não tinha nada, vieram com baboseira uma tal prosa fiada, me empurrando com a barriga, mas carrego em minha meia o dinheiro do salário, pois sabia que o mundo é maior, isso aprendi. De bobo não tenho nada, não foi ontem que nasci. Capoeira.
roça é plantar. Só tinha vindo aqui mesmo, foi dar uma passeada. Eu não fui bem recebido, mas vocês estão enganados. Hoje volto bem tranquilo, nem um pouco magoado. Se não fossem os matutos, pra vocês seria o fim. Será que seus alimentos plantariam no jardim? Se não fossem os matutos, pra vocês seria o fim. Será que